sejam todos bem-vindos, eu sou Cris Cole. Nesse vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês 5 coisas que os narcisistas e as narcisistas inventam para que você fique ali dando atenção para ele ou para ela. Muitos manipuladores, como narcisistas, sociopatas e psicopatas, vão agir dessa maneira, vão usar dessas artimanhas para causar culpa nas vítimas, para conseguir que elas fiquem ali achando que eles precisam do cuidado deles ou delas. Para eles tudo é um jogo, e eu trouxe nesse vídeo 5 dessas coisas que eles fingem para que você fique lá dando atenção para eles. A primeira delas é que a maioria dos narcisistas, psicopatas, sociopatas, eles vão inventar uma profissão. Eles vão inventar que eles têm uma carreira, ou quando eles têm, eles vão dar uma exagerada. Eles gostam, né, de pôr para cima, se elevar através daquela graduação, o que eles conquistaram. Ah, eu sou médico, doutor, doutora, ou eu sou, às vezes nem é, porque para ser doutor, doutora, você tem que fazer doutorado, né? Muitos não fazem e já chamam de doutor, doutora, e eles amam isso. Tudo para eles é o status, poder, estar no controle, e eles se acham no direito de ter qualquer posição, porque eles se acham melhores do que os outros. Então, se você tem uma posição, uma carreira, uma profissão boa, eles pensam: eu devia estar lá, isso é para mim, eu deveria ter esse cargo, essa profissão, porque eles acham que são melhores. Então, eles inventam, muitas vezes exageram, ou então vão ficar falando isso para querer colocar credibilidade em cima deles, porque os narcisistas, na verdade, eles são muito inseguros, inseguras, e eles precisam disso para ganhar sua confiança, para você admirá-los, para depois você ficar lá falando coisas e ficar ali babando o ovo deles, delas. O sociopata, eles já usam mais com uma outra intenção de manipular, para poder também ganhar sua confiança e tudo mais, mas é para já conseguir tirar coisas de você, você ficar ali pagando tudo por eles, para eles. Eles já não têm essa necessidade que a narcisista tem de estar ali com aquela validação. O psicopata, a psicopata muito menos, porque eles mesmos se validam o tempo inteiro, eles já acham que eles são a nova evolução da humanidade. Então, quando eles fazem esse tipo de coisa, é para se divertir mesmo, é para dar o golpe, porque eles, ó, é tudo aqui, ó, no dinheiro, é o que importa. No curso Narcisistas de A a Z, eu falo profundamente, tem uma aula que eu falo exatamente qual a diferença entre os narcisistas, sociopatas e psicopatas, e ficou muito top essa aula, assim como todas as outras. Venham participar, ainda temos 5 vagas, tá bom? Se você ainda não fez sua inscrição, aproveite o desconto, está por R$97 para a primeira turma. Somente teremos 4 encontros online, em grupo, ao vivo, 2 horas cada um, e o curso ficará disponível para você durante 1 ano, você terá acesso, e com o decorrer do tempo, nesse 1 ano, eu estarei acrescentando novas aulas, aulas bônus que eu estarei colocando além das aulas que já estão nos 4 módulos. Então vamos à segunda coisinha que os narcisistas, as narcisistas fazem muito, gente. Essa aqui é de dar risada. Já aconteceu comigo, e eu creio que em vários de vocês, inclusive esses dias eu recebi um e-mail aqui de uma sociopata. Ela chegou falando assim: eu tenho, se não me engano, ela falou, eu tenho 26 anos, né? Depois ela mandou mais 3 e-mails separados. E daí no outro ela falou: olha, eu falei que eu tenho 26, mas na verdade eu tenho 25. Mas eu falo para as pessoas que eu tenho 22 ou 24. E eu conheci uma pessoa, gente, um ano de diferença. E eu descobri, porque eu fui fazer uma busca que eu estava fazendo de documentos e tudo, e eu encontrei, num dos documentos tinha lá a data de nascimento dessa pessoa. E ela tinha, vamos dizer, 40 anos, mas ela falava que tinha 39. Então, todo aniversário, ela fazia a festa celebrando um ano a menos do que realmente ela estava fazendo. Eu não sei, eles mentem por nada, do nada, é patológico. Eles inventam, trocam as idades e eles têm prazer nisso, sei lá o que que passa na cabeça da pessoa. No fim, fica chato depois pra eles, né? Outra coisa, terceira coisa que eles usam muito pra tocar as vítimas, principalmente pra tentar te hoover de volta, falar que estavam doentes,
ou que eles estão com algum problema de saúde, ou que acabaram de sair do hospital, e estão de cama, os outros vão acabar vindo falar para você, os macacos voadores, para você ficar com dó e achar que ele ou ela tá sofrendo porque te ama. Tudo manipulação, gente, tudo fingimento. Tudo fingimento, mas eles realmente vão ficar sem comer, vão fazer todo o drama, fazer parecer real como uma novela, um filme mesmo de terror ali, pra tocar seu coração, pra você ficar lá, né, tadinho, tadinha, precisa de mim, que horror, se eu não responder, se eu não voltar, é porque eu não sou uma pessoa boa. Não, isso não tem nada a ver. Você não deixa de ser uma pessoa boa por não estar indo lá pra tentar salvar alguém que não quer ser salvo e sim te destruir. Então muitos deles vão usar assim dessa parte, vão fingir, vão muitas vezes falar que foi pro hospital, às vezes até vão, mas é outro motivo que vem, às vezes até inventam que estão passando mal, sentindo alguma coisa, porque eles não estão nem aí. E você, que tem empatia, acaba lá ficando com dó, perguntando, mas você tá bem, se preocupando. E eles curtem, porque é tudo manipulação, é tudo um grande jogo de interesse, lógico, porque querem te ter de volta. E é uma maneira que eles encontram ali de conseguir te trazer de volta pro abuso. Isso é uma coisa que já aconteceu comigo também e eu gostaria de saber se com vocês também já aconteceu. Não são todos e todas narcisistas que fazem isso, mas muitos fazem isso sim. Eu creio que eles vão dançando conforme a música. Se a vítima é uma vítima que vai cair ali, eles sabem que tem essa coisa de preocupação e cuidado, vão falar assim que estão mal, que estão doentes, tudo mentira. Ou que estavam doentes, ou que estavam no hospital, só pra você ficar lá. Número 4, que eles fazem muito, principalmente narcisistas, eles vão inventar histórias que eles criam, gente. Sempre como se eles tivessem salvo alguém, ajudado alguém. Eles vão contar o que aconteceu e como eles foram o herói, a heroína ali, que eles salvaram aquela pessoa. Tudo fingimento, tudo coisas que eles estão inventando pra colocar eles lá em cima e você ficar admirando e você realmente achar, uau, essa pessoa, caramba. Gente, nunca coloquem ninguém e nada acima de Deus, porque isso é idolatria. E muitas vezes a gente, sem ter essa consciência, por falta de conhecimento, a gente acaba achando que essas pessoas vieram na nossa vida, que é um presente de Deus, quando não é, nada disso. E muitas vezes eu, pelo menos, fazia isso, mas não era com essa intenção e Deus me perdoou. Mas eu colocava essas pessoas muitas vezes acima de Deus na minha vida. Foi uma das coisas que eu aprendi. É quando a gente tá fraco, fraca, um momento de vulnerabilidade, que eles vêm entrando ali como se fosse um anjo de luz, oferecendo aquele alívio para você, para sua dor, uma ajuda. O que você precisa está em Deus. Ele é quem pode te tirar dessa situação, te ajudar, curar suas dores. Lógico que existem pessoas aqui no mundo que são pessoas sim de Deus, que estão ali também, que vão poder te ajudar, te dar uma palavra, tá ali de verdade pra você se você precisar. Mas não coloque essas pessoas acima de Deus, porque é quando a gente acaba tendo decepções e sofrendo, porque eles usam essas vulnerabilidades contra nós. E muitos deles vão usar a infância traumática, vão contar, só que misturando com várias mentirazinhas pra exagerar, pra tocar seu coração, pra você ficar ali, né, com aquela coisa, nossa, tadinho, tadinha. É a vítima da história. E aí quando eles fizerem algo de ruim com você, ou falarem algo abusivo, ou contarem algo que fizeram ali, você não criticar, você, na verdade, não exortar, não falar nada, porque você vai ter aquela coisa, ai, tadinho, foi abusado, abusada. Sendo que são os próprios abusadores. E a última que eu deixo aqui, que é a número 5, que é chorar. Eles inventam, eles fingem pra te manipular. Eles vão chorar, gente. Uma psicopata, eu já falei aqui, eu vi um vídeo dela, ela disse que ela ficou uma semana, 2 semanas, chorando de cama, sem comer, sem tomar banho, por 1 semana e chorando 2 semanas. E ela disse que foi tudo encenação, foi tudo pra fingir, né? Não tem lágrima, são lágrimas de crocodilo. Eles estão se divertindo, tendo prazer ali em ver que tá te causando um sentimento de culpa, que você tá se sentindo mal, como se você estivesse fazendo aquilo com aquela pessoa. Sendo que não é nada disso.
Mas eles vão trabalhar toda essa tática, essa estratégia para causar isso em você, porque você é capaz de amar, você tem empatia, você crê no melhor do outro. Então, como é que você vai imaginar que essa pessoa está fingindo? Você nunca faria isso? Por isso que eu falo, é tão importante a gente ter o conhecimento. O curso Narcisistas de A a Z é para isso, para você saber com quem você está lidando, como eles funcionam, porque eles não são como nós. Não tem como você vencer o inimigo sem conhecer as armas que eles usam para nos atacar. Uma vez que você sabe com quem você está lidando e como eles usam essas armas para tocar nosso coração e como eles usam as armas para tocar aqui, ó, na nossa mente, aí você não cai mais, você não é mais uma presa fácil para eles ou para elas. Eu deixo aqui essa mensagem, eu espero ter ajudado. Deixa seu like, se inscreva se não forem ainda inscritos e a gente se vê no próximo vídeo. Beijos e até lá. Tchau, tchau.